Tem um ditado que diz: tem dia que de dia é noite. E o Santos, pela segunda vez no Campeonato Brasileiro da Série B, teve uma noite realmente muito estranha. Já se não bastasse aquela partida contra o Amazonas lá no Norte, desta vez contra o Botafogo, tomou 2-0, diminuiu, mas perdeu muitos gols, meteu 4 bolas na trave, o goleiro do Peixe falhou. Realmente foi uma noite que não trouxe nenhuma alegria, nenhuma satisfação para a torcida. O Santos, se o campeonato acabasse hoje, estaria classificado. Mas tem que tomar cuidado, hein? Não pode perder para o lanterna do campeonato. Foi realmente bum, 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 bicho.